Olá, sejam todos bem-vindos, você que acompanha a nossa live pelo nosso canal no YouTube ou pelo nosso perfil no Facebook. Eu sou o pastor Gilmar Batistotti e eu estou aqui com o pastor Carlos Campitelli, que é o líder de jovens da Igreja Adventista para a América do Sul. Pastor Carlos Campitelli, que está realizando durante essa semana uma semana especial de oração aqui no nosso centro universitário, o UNASP em Engenheiro Coelho. Você pode acompanhar todas as mensagens do pastor Carlos Campitelli pelo nosso perfil. Você pode anotar aí, facebook.com/igrejaunaspec. Isso mesmo, UNASP EC. Ou também pelo nosso canal no YouTube. Pastor Carlos Campitelli, seja bem-vindo. É uma alegria poder recebê-lo. Pastor Carlos Campitelli, que é pastor da Igreja Adventista há 16 anos. Isso. 16 anos, é um argentino. Isso mesmo. Casado com uma brasileira, um argentino de Paraná, na província de Entre Rios. Santo pastor, a alegria estar aqui com vocês, participando dessa live. E eu brinco às vezes, né, que eu digo, eu sou paranaense, né? O povo diz assim, mas como assim paranaense? Eu sou sotaque meio estranho, né? Mas paranaense do Paraná, que é a cidade lá, capital de Entre Rios. Ok. Privilégio poder recebê-lo, está sendo uma bênção. Obrigado, viu? Pastor. Queria dizer que eu estava comentando com você em off que eu curto muito uma mensagem, né, que você tem, né, tem sido usado poderosamente. A gente começou na sexta-feira e vamos até o próximo sábado. Sábado, sim. Alegria minha, na verdade, estar participando assim. Sempre é um desafio muito bom, né, particular. Você também tem feito várias semanas de oração. E sempre que tem uma semana, você manter ao longo do tempo as mensagens. A gente ora muito ao respeito, se prepara bastante, porque é um momento bem especial, onde não é que paramos nossas atividades, mas a gente dá uma pausa em algumas atividades particulares e enfocamos para a oração mesmo, para o estudo da Bíblia. Então, estou bem feliz, bem contente de estar aqui no UNASP, participando e desfrutando, né? Porque a gente ama pregar, desfruta disso aí. É verdade. E, claro, ver a resposta, isso é algo muito, muito especial. Legal. Queria dar um toquezinho para você. Se você tiver perguntas, comentários a respeito da semana, você pode enviar para a gente, tá bom? Nós vamos ter a alegria aqui de poder compartilhar com o pastor Carlos Campitelli. Pastor, sempre, você já fez outras semanas em outros centros universitários da Igreja Adventista ao redor do mundo. É, sempre se tem uma expectativa quando você tem um público que é um público, na sua maioria, são universitários, professores universitários. Quais são as expectativas para essa semana? Já foi um pouquinho, né? Sabe, mas como é que está aí? Eu já adiantei um pouquinho, né? Quando a gente faz uma semana de oração, realmente a expectativa é bastante grande, porque também, além de ser um público universitário, você tem também um corpo docente, tem a comunidade que se agrega e juntos fazemos igreja nesse momento. Então, tem adolescente, tem às vezes criança, então a mensagem tem que disparar para vários lugares, chamar a atenção também para a Bíblia. E a expectativa para essa semana é a maior de todas, né? Eu entendo que nos tempos que vivemos complexos, difíceis, aonde tudo é rápido e realmente às vezes não paramos ou não tomamos esse tempo necessário para o estudo da palavra, a minha maior expectativa mesmo é você entrar na casa de Deus e se desligar por completo, que é muito difícil. Você se desligar e focalizar somente nele, somente na semana, somente na palavra. Então, acredito que a minha maior expectativa seja essa. Você poder entrar, ou você está assistindo também por uma live, ou nossas redes sociais, você parar realmente para pensar, para tomar tempo para você com Deus, né? E essa é a maior expectativa. Eu espero que essa expectativa possa ser cumprida e sejam alcançados esses objetivos, de que nosso foco de fato seja a palavra. O tema que foi aí, né, determinado por você é uma música que na Igreja Adventista a gente há alguns anos tem ouvido, que é Se Ele Não For o Primeiro. O tema nosso é O Primeiro. A música tema está aí, né? Queria que você falasse um pouquinho sobre esse tema. E também você deu uma notícia no sábado de que essa música
se ele não for o primeiro, é uma música que entra no nosso inário, nosso cantor cristão. Isso. Né? Bom, eu escolhi, nunca tinha feito essa semana, estou fazendo agora. Sim, alguns temas que eu já estava afim com alguns temas, mas a temática mesmo, o primeiro, eu decidi escolher uma palavra-chave que me chamasse a atenção e que pudesse também levar a uma reflexão diária. E depois a gente vai costurando, né? Uma semana de oração tem várias temáticas onde você vai abordando de várias perspectivas. Alguns assuntos são não repetidos, mas você traz alguns assuntos desde outros ângulos. Então, mas o principal é de fato o primeiro. Entendo que nesse mundo onde você está correndo com tanta coisa, parece que a lista das coisas para fazer durante o dia é bastante longa, e você chega ao final do dia e eu meu pesar, e eu vejo que acontece com vários, né, como puxa, não cansei a fazer tudo que eu precisava fazer, né, a frustração de não dar o clique na lista completa. Então, antes de toda a lista tem só um principal papel, um item, algo de preponderância, que de fato é a pessoa de Deus, né? Então, essa priorizar quem é Ele para a nossa vida, priorizar o que Ele faz em nossa vida, priorizar o que Ele tem para fazer e os sonhos que Ele tem em nossa vida. Por isso que eu decidi e escolhi o tema, o primeiro. Então, e todos com amar, perdoar, e aí vão os diferentes temas abordando o que Ele faz e a minha resposta também para com o outro, a partir do que Ele faz por mim. Ontem você disse uma frase bem interessante, o foco de ontem foi a necessidade que nós temos dos relacionamentos, né? De termos os brothers junto com a gente. E você disse uma frase: ame as pessoas, mas que Deus seja o primeiro. Uhum. Numa época da entronização do eu, isso é extremamente desafiador, né? Você Exatamente. Deixar a sua vontade... É questão do espaço, né? Não tem espaço para dois, por isso a música, né? Uhum. A música repite várias vezes, não tem dois senhores, não tem espaço para ou ele ou eu. E então eu preciso morrer para mim mesmo e que ele nasça em mim todos os dias, e que ele tome conta de meu ser, ele seja entronizado no lugar que ele corresponde, de fato, que é o primeiro, né? E realmente a música foi escolhida essa, foi uma versão, e que vai estar... No inário, que entendemos que o ano que vem vai ser o lançamento e não podia faltar essa música. Exatamente. É maravilhoso. Exatamente. Eu curto cantar, desfruto. É música do Jader, música de Jader Santos. Jader Santos. Que é o pianista do Quarteto Arautos do Exatamente. Rei. Exatamente. Pergunta do Jorge de Piracicaba. Que dicas o senhor daria para colocar Deus como prioridade na minha vida? Pergunta ao ponto, né? É. Dica é você dormir mais cedo e acordar mais cedo. Parece uma dica assim, simples, mas é isso mesmo. Que tem a ver? Exatamente. Eu acho que o inimigo tenta ao máximo trabalhar essa questão de você não ter tempo desde o início. Se você não começa o dia com Deus, teu dia vai ser desastroso. Se você acreditar que você vai buscar a Deus no final do dia, que você também tem que fazê-lo, mas se ele é prioridade, então, em primeiro lugar, ele. Passar tempo com ele. Ele tem uma agenda diária, e se eu não ouvir a agenda que ele tem, que é a partir da sua palavra, o que ele tem para me dizer, o que ele tem para me aconselhar, o que ele tem para me responder a minhas perguntas mais variadas, então eu vou estar perdido. E o dia não vai ser bom. O dia até pode ser aparentemente legal, mas um dia sem Deus... Então, é um dia perdido. Começar mais cedo, alinhar a nossa relação com Deus através do estudo da sua palavra, oração e testemunho. Isso significa colocar Deus em primeiro lugar. E aí, as outras coisas vão ser acrescentadas. Sábado eu falei sobre isso. Também, Sim. de maneira revolucionária, Jesus falou de maneira simples. Você busca primeiro eu, depois o resto das coisas que você é preocupado... Eu vou te dar, porque o mais difícil ele já faz, que é sustentar nossa vida, que é manter todo esse mundo, o universo. Então, às vezes, as coisas mais simples nos distanciam de Deus, sendo
porque as mais simples ele faz, acrescenta, se a gente de fato reconhecer que ele é o primeiro, as coisas vão ser acrescentadas. Você me fez lembrar de uma frase que um amigo sempre dizia, né? Faz tempo que não. Ele dizia assim, eu não digo que eu não tenho tempo, eu digo que eu tenho uma outra prioridade. Então não poderia dizer, eu não tenho tempo para Deus. Na realidade eu tenho uma outra prioridade. É uma questão de prioridade. E em singular, né? Exatamente. Prioridades. Exatamente. Ele é prioridade ou não é? Né? Exatamente. Pastor Campitelli, você já fez muitas semanas, como eu mencionei. Você tem, assim, dessas semanas que você realizou, alguma que você diria assim, cara, não alguma, mas seria alguma experiência que você teve ao longo desse... Cara, aquele momento foi significativo? Uhum. Bom, tem várias semanas, né, aí que a gente fez em diferentes círculos, né, para jovens, adolescentes, e lindas histórias, né, mas lembro de uma em especial, um momento especial, onde um jovem chegou perto de mim e com lágrimas aí chorando, soluçando, né? Falou para mim assim, né? Pastor, ontem eu queria tirar a minha vida, né? Estava pronto, listo para tirar a minha vida. E na hora eu senti a voz de Deus de maneira clara falando para mim e relembrando aquilo que o Senhor tinha pregado no dia anterior. Uau. E nessa hora decidi sair disso aí, não me matar. E então quando ele me contava isso, falava, uau, Deus continua sendo esse Deus poderoso que de maneira atemporal ele vai trabalhando, colocando na vida de seus filhos o desejo de amar, de servir e de viver, né? Só talvez faça um parêntese, pastor, com relação a isso, né? A questão da vida, do valor da vida. Hoje de manhã falei bastante sobre isso, quem somos, a quem pertencemos, esse desenho que Deus tinha antes da gente nascer, já havia um propósito, um objetivo, que Ele seja nosso Pai, nós sejamos seus filhos, e Ele nos conduzir, Ele, deixar que Ele conduza mesmo. Isso significa ser Ele como primeiro. Mas quando penso numa situação como esta, de você chegar ao ponto de ser assim, minha vida não vale a pena ser vivida, eu prefiro já deixar mesmo de existir, né? É um ponto bastante baixo que a pessoa cai por várias circunstâncias. Mas ao chegar a esse ponto, e às vezes tem passado pela mente de vários jovens essa situação, repito realmente, o plano maravilhoso que Deus tem, né? Mesmo às vezes não entendendo, mas por que me trouxe a este mundo? Para sofrer, teve dificuldades, meus pais se separaram, sofro com isso, ou seja, há N situações. Mas quando você começa a compreender e vai além de assuntos, porque às vezes a gente separa, né? Ou não, mas é assunto espiritual, não é assunto tal. Mas a gente é um ser espiritual. Quando Ele soprou nossas narinas, né? Não há separação. Não há separação, somos um só ser. O ser humano é um ser espiritual. A gente depende de Deus, e Deus é um ser espiritual. Então, o ocidental tem a tendência de fazer essa... separando, a gente chama tecnicamente, né? Dicotomia, né? Separar. Para algumas coisas. Por isso a gente às vezes sou sabatista, né? Durante a semana, né? Então, essa relação com Deus constante, esse amor profundo que Ele tem, e essa percepção de quem sou eu com Ele e quem sou eu sem Ele, faz de que eu comece a valorizar a vida de tal maneira que a minha caminhada cristã possa ser mais leve, mais feliz, mais alegre, em conjunto com brothers, com amigos que possam também dar suporte nessa caminhada, que todos passamos por problemas, né? Mas levantar, erguer o olhar, erguer a mirada, porque Deus tem um propósito muito especial para todos, de maneira singular, individual, por o tratamento dEle, que não é por atacado, é de maneira particular, individual. Então, essa experiência me tocou muito também, né? Ontem você citou uma palavra,
para se referir ao olhar, que o olhar de Deus é único e específico para cada um. É interessante, né? Porque quando Jesus fala, é quando a palavra fala nos evangelhos, dos encontros que Jesus teve de maneira pessoal, e eu vou falar hoje à noite, acho que ou quarta, vou me referir a vários desses encontros, né? Pelo menos três são esses, de Simão, Pedro, de Zaqueu e do jovem rico. Diz que Jesus olhou para ele. O texto usa uma palavra distinta, emblepei, né? E um olhar diferente. O sol aparece quando Jesus tem esse encontro particular. Emblepei significa o olhar de Jesus, um olhar que desnuda a alma, abre o coração, sem máscara. Eu não posso ir com máscara para a pessoa de Jesus. Sou tal qual, assim, do meu jeito. Se ele me criou, ele sabe perfeitamente. Mas esse olhar não é condenatório, um olhar carinhoso, amoroso, que está pronto para receber você, está pronto para amar, restaurar e continuar na caminhada, valendo a pena viver a vida, né? Muito bom. Vale a pena viver a vida, né? Essa eu acho que é uma mensagem para o mundo que a gente está vivendo, pastor, né? De pessoas que perderam o sentido. Uhum. Não esqueça, vale a pena viver a vida. Pastor, pergunta do Elias da Bahia. Eu faço teologia e percebo que o meu relacionamento com Deus está limitado à academia. Meio automático. O que eu posso fazer para tentar mudar isso? A pergunta é, será que é relacionamento com Deus academia? Né? Conhecimento, Eu entendi, né? Assim, da perspectiva acadêmica. Paulo, eu vou falar sexta-feira sobre isso um pouquinho. Paulo, quando fala de Romanos 7, isso não acontece solamente com Elias, acontece com todos nós. Às vezes a gente começa a racionalizar tanto a vida cristã e a nossa relação com Deus, que vai no automático, porque eu tenho que fazer, e tudo vai de uma perspectiva de análise, né? Do conhecimento. Paulo, em Romanos 7, diz, conheço o que é bom, mas faço o que é mal. Ou seja, posso conhecer muitas coisas, mas se não tenho uma experiência pessoal, vivencial, com Deus, de nada vale. Não estou dizendo que o conhecimento não é válido. Uhum. Obviamente, conhecer a Deus é o princípio, mas a experiência de conhecer a Deus, ou seja, eu posso entender a dimensão de quem é Deus, mas se eu não conhecer de maneira vivencial, vai ser totalmente superficial e nada válido. Então, a experiência com Deus, a partir da sua palavra, é uma aproximação de uma vivência pessoal. Claro que vai ser acadêmico, ponto, e você fazer uma análise, entender melhor, e isso é muito bom, porque dá uma, vai afirmar essa relação que você tem com Deus. Mas começa com uma experiência. Paulo diz, conheço o que é bom, mas faço o que é mal. Decido fazer o que é bom, mas faço o que é mal. Me autoanaliso, descubro que o pecado habita em mim e continuo fazendo o que é mal. Ou seja, faço de tudo. Por quê? Porque eu faço, eu quero, eu decido. E na verdade eu não estou recebendo, que depois ele lança o grito existencial e diz, miserável de mim, quem me livrará do corpo dessa morte? Se não for por la graça, então não estou vivendo por baixo da graça, estou vivendo por meus mecanismos pessoais ou ferramentas individuais de aproximação a Deus, que de fato de nada vale. Quando na caminhada cristã eu compreender isso aí, minha caminhada vai ser mais profunda e claro, vai marcar a caminhada, a experiência mesmo espiritual, o cumprimento da missão. Então, cumpra os requisitos acadêmicos, né? Porque vai ter a leitura, vai ter o conhecimento, mas tem que ter um momento de... O pessoal, o individual, o experimental. E você vai encontrar razão nesse conhecimento ou nessa aproximação com Deus a partir do serviço. Aí Uau. Vai ter razão do que você faz. No serviço você vai encontrar a outra pessoa, vai encontrar Jesus no doente, você vai encontrar Jesus, aquele que está na prisão, aquele que está precisando. E essa pessoa vai encontrar no teu sorriso, no teu abraço, no estudar a Bíblia com essa pessoa, a Jesus para ele. Ser as mãos, servir, né? Adote alguém. Adote. Adote. O tema mundial do jovem adventista, né? Exatamente. Compartilhar com alguém aquilo que eu tenho de... Isso que afirma a caminhada, o cumprimento da missão. Senão também é vazio. Eu fico fat, fico gordo de conhecimento, superficial na experiência, porque não cumpri uma missão, né? Última pergunta, da Edileuza Dias. O que a igreja pensa em relação a quem tem transtornos emocionais? Perfeita, muito boa pergunta.
Geralmente a gente relaciona transtornos emocionais com questões espirituais. Mesmo, e pareceria contraditório o que eu vou dizer, você sendo um ser completo, nós olhamos ao ser como uma pessoa holística, né? De uma perspectiva holística, que é a parte física, mental e espiritual. E a gente não faz separação dessa. Mas, às vezes, pecamos em dizer assim, ah, tá com dificuldades emocionais, está com síndrome tal e tal. Então, a gente alega que é uma questão espiritual. Pode ser uma origem, aspecto espiritual, mas não necessariamente a pessoa não tenha uma intimidade com Deus. Você quebra uma perna, você vai a um médico, você tem dificuldades emocionais ou você não tem encontrado ferramentas úteis no teu desenvolvimento de relações humanas e emocional, você precisa ir em um profissional também da saúde mental. Então a igreja entende que da mesma maneira que tem um médico que é usado por Deus para encontrar medicinas para uma perna, para um coração, também tem profissionais habilitados por Deus para ajudar você a entender e conceber ferramentas importantes para ter o desenvolvimento emocional de relacionamentos e curar também isso aí, que claro, está de mãos dadas, obviamente, com a parte espiritual e você crescer nesse aspecto. Então, transtornos emocionais, procure um profissional da saúde mental e você tenha esse acompanhamento que vai te ajudar muito. Muito bom, porque a gente, de alguma forma, acho que a gente está crescendo em relação a isso, para não olhar de forma preconceituosa para quem tem e também motivar as pessoas que têm alguma dificuldade para procurarem um profissional. Seja um psicólogo, lembrando que o pastor Carlos é casado com a psicóloga, professora Lisley, doutora Lisley, e também, em alguns casos, a necessidade de um psiquiatra também que entra com uma questão do medicamento. Com certeza. Pastor Carlos, quero agradecer muito, foi muito bom a gente estar aqui. Obrigado, pastor. A você que acompanha, a gente acompanhou. Amanhã tem outra live, logo após a mensagem da palavra, a partir das 10 horas. Você pode preparar suas perguntas. Queria que você, antes do pastor Carlos fazer a oração, acompanhasse as mensagens, os sermões do pastor, as mensagens estarão no perfil da Igreja do UNASP, é facebook.com/unaspec, tá bom? Ou no nosso canal do YouTube, UNASP Engenheiro Coelho. Você pode acompanhar, eu tenho certeza que vai ser uma bênção para você e você pode compartilhar também com seus amigos. Pastor, obrigado. Hoje à noite tem outra mensagem aqui para o pessoal. Hoje à noite, 20 horas. 20 horas. Pessoal aí da região está convidado para estar aqui com a gente? O primeiro a buscar. O primeiro a buscar. Muito bom. Uma oração para a gente, por favor, para todos os nossos queridos que acompanharam essa live. Oremos. Querido Pai, te agradecemos, Senhor, por esse dia. Te agradecemos, Senhor, pelo privilégio de tomar tempo também para ouvir a Tua palavra, ouvir a Tua voz carinhosa falando a cada um de nós e tomando decisões importantes a Teu lado. Obrigado, Senhor, porque temos a alegria, de fato, de conhecer isto e aprofundar a nossa caminhada, mas também pedimos que nos dê as capacidades, ferramentas para poder compartilhar esse amor teu e essa mensagem maravilhosa para outras pessoas. Fica conosco no restante do dia, agradecidos no precioso nome de Jesus. Amém. Amém. Um abraço, a gente se vê amanhã. Não esqueça, ele tem que ser o primeiro. Valeu.